Vai, Dindaki. Bem-vindo à nossa garagem. Estou aqui hoje com o Thiagão, monstro. Mais um treino para vocês, hoje treino de bíceps. E Darkness não perde treino, Darkness não tem isolamento. A gente dá um jeito, arruma uma academia, mantém dieta, mantém suplementação. Vamos mostrar conteúdo pesado para vocês. Bora lá. Vai dar uma boa aquecida e eu vou mostrar uma sequência para vocês aqui. A gente vai iniciar com o bom e velho treino pesado, carga, drop, buscar a falha. Depois vou colocar uma sequência aí que a gente vai priorizar tempo sob tensão e depois, para finalizar, um exercício que a gente vai focar pico de contração e séries alongadas, repetições alongadas também. Esmagando bem bíceps. Frente, tá. Manter um pouco mais de tensão na parte final, tá? Bora. Esmaga, controla. Acelera bem. Boa, Thiagão. Isso aí. Vamos lá. Chega embaixo e já volta, Thiago. Volta. Bora. Segura, negativa lenta e já sobe forte, negativa lenta e vai, 5 dessa, Tiagão, vamos lá, segura, boa, esmaga, duas, boa, mais duas dessa, só mais uma, mostra. Repetição. 10, 12 repetições. Vamos lá, moção. 10, 12 repetições, hein? Boa. Controle. Passa um pouquinho pra frente, alonga e já volta. Isso. Vem, monstro. Bora. Chegou lá, já volta. Já vem. Isso, Thiagão. Bora. Vem. Boa. Foi. Três dessa, monstro. Três dessa. Negativa. Bora. Duas dessa, monstro. Vamos. Mais um. Up. Então, galera, esse primeiro exercício eu vou priorizar a carga. Senti que ficou um pouco tranquilo, então eu vou colocar mais uma série. Eu quero que o Thiago comece já não conseguir fazer ali na 6 e 7 para entrar ajuda e para na 10 realmente tá falhado. Daí a gente vai jogar um drop aí, rest pause. O que eu senti que cabe para esgotar mais ele, eu vou buscar. Vamos lá, monstro. Até travar, hein? Capricha. Tira. Puxa bem o tamanho da tira. Vamos. Boa, moço, vamos. Isso, bora. Boa.
Mais, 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 vamos. Entrou ajuda agora. Três comigo, vai. Negativo. Bora, monstro, vai. Cabe dois, vamos. Segura a negativa. Mais um. Aí, segura. Tira. Bora. Foi. Bora. Vem. Vamos. Dois, então, dois. Vem. Mais um. Lá em cima, vai. Continua, continua. Bora, bora. Tá acabando. Foi. Isso. Três dessa. Só bíceps, só bíceps. Vai, bíceps. Negativa lenta. Fica aí, respira. Cinco. Quatro. Três. Dois, vem, monstro. Um, cinco. Quero ideia. Vai sair ideia. Você consegue, vamos. Um. Bora. Dois. Quatro. Cinco. Bora, monstro. Seis. Vamos. Sete. Segura a volta. Oito. Segura a volta. Nove. E. Boa. Então, o segundo exercício do treino, a gente vai agora trabalhar séries alongadas e série mais no pico de contração, e a gente vai priorizar tempo sob tensão. Então eu vou esgotar bem o Thiagão nessas séries mais alongadas e depois ele vai mudar a posição, vamos trabalhar mais o pico de contração e tentar deixar ele um bom tempo sob tensão. E eu vou deixar os intervalos dele menor do que esse tempo que ele vai ficar sob tensão. Vamos lá, monstro. Respirou. Não bem supinado, vamos lá. Esmaga bem. Pra quem for fazer essa série aqui, importante aqui, vou deixar o bíceps bem alongado, ó. Vou poder deixar o bíceps aqui pra trás. Alongando bem, esmaga, Thiago. Deixa descer, alonga e já retrai. Ó, o Thiago alonga, mas ele não tá ali embaixo, ele já volta. Vamos lá, monstrão. Vem. Três dessa, vem comigo, monstro, vamos esgotar esses riscos. Duas, monstro, vamos. Mais um. Voltou. Sentou. Fica um pouco inclinado pra frente. Inclina. Vai, da coxa pra cima. Fica bem fixo, chega lá e segura, monstro. Então, antes de bater, já volta, já volta. Já sobe, já sobe. Boa, monstro, vai. Lá em cima. Boa, esmaga esse bíceps, vamos. Três movimentos. Duas. Bora, dá mais um, vamos, vamos, vamos. Então, eu não posso deixar o Thiago descansar mais tempo do que ele ficou em tensão. Então, assim, a série vocês vão sentir fritar bastante quem for fazer. Então eu vou ter a ideia, ele ficou minuto, minuto e meio sob tensão, deixo pelo menos metade desse tempo sob de intervalo. Bora lá, moço, já voltou, não deixa descansar. Esmaga. Isso aí. E já vem. Alongou. E já vem. Boa. Tá sozinho. Tá tranquilo. Vamos. Vai entrar ajuda, monstro. Vem comigo. Vamos. Três dessas. Segura, né? Duas, monstro. Duas. Mais um, monstro. Vamos. Bora, bora, bora. Duas. Última série. Essa tem que ser a melhor, hein, monstro. Vamos lá, bora pra cima. Vai. Isso aí, monstro. Vamos lá. Isso, controla. Vem. Controla. Bora, vai, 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 vamos.
Agora que começou a ficar bom. Três dessas, vem. Negativa, segura, segura. Dois. Segura. Agora dá mais uma, dá uma última. Segurou. Vem comigo. Bora. Fazer assim, ó. Vamos usar o bíceps. Isso aí, finalizado então o nosso segundo exercício. Agora o terceiro, pô, pra fechar bíceps. Quem for fazer esse treino, pode ser uma máquina de Scott. Se você não tiver uma máquina, coloca o banco Scott no cross com o cabo, que vai ser a mesma função. Vamos lá. O Thiago vai fazer até a falha, movimentos completos, alongando e esmagando. Falhou, eu vou explorar alguns picos de contração, isometria e algumas séries alongadas. O importante é dar alongada. A hora que estiver fazendo ali, você vai alongar, mas você não vai deixar estender e relaxar. Você vai manter uma pequena tensão, tá? E em cima, máximo de tensão. Isso, alonga. Máximo de flexão, esmaga. Isso. Bora. Vai. Bora. Vamos comigo. Três, cinco, vai. Vem. Um. Vai em cima. Duas. Fica em cima. Fica. Segura. Quatro. Três. Arranca mais três. Vamos. Vem comigo. Um. Bora comigo, moço. Vamos. Não desista. Concentra. Dois e a última, lá em cima. Mais três. Outra. Um. Dois. E. Será que deu um punch no monstro? Uhum. Última série agora. Deixa o monstro descansar. Essa a gente vai tentar buscar um pouco mais, hein, Tiagão? Mais. Vamos lá, pra finalizar. Não sei se dá, mas vamos tentar. Segura com a negativa. Boa. Vamos. Bora. Três, moço. Três. Um. Dois. Alonga. Fica. Mantém tensionado. Mantém. Esquece a dor. Pensa no teu resultado. Vai. Mais quatro. Vamos. Bora. Quatro. Bora. Três. Dois. Fala, respira. Desprende. Mantém tensionado. Mantém isometria. E vamos mais três. Vem. Um. Dois. Respira. Relaxa. Nossa. Três. Dois. Vai. Daí acabou. Prometo. Mole o que der. Vamos. Isso. Pode jogar. Vai. Quatro. Vamos. Três. Dois. E... Para fechar,
vamos colocar o antebraço, o bíceps está detonado, faz o antebraço no dia de bíceps, fica legal. Vamos moer esses antebraços, monstro? Vamos, vamos. Vamos ver se sobra alguma coisa aí. Vamos lá. Galera, então para finalizar o treino do Lins, bíceps aí já devidamente massacrados, a gente vai agora fazer o antebraço. Então eu vou mostrar um tricep para vocês, sugiro de 3 a 4 séries para finalizar. Mostrão, flexão e extensão de punho. Então ó, o Thiago deixa correr, deixa estender e faz o máximo de flexão. Bem fixo no meu coxo. Três a quatro séries dessa aí pra finalizar o treino. Fica a nossa dica aí. Muito bom, Max. Obrigado. Obrigado, meu parceiro. Sempre uma satisfação aí. Toda minha, sempre. Foi um prazer. E é isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixa aquele comentário, deixa seu like e se inscreve no canal. Tamo junto, pessoal. Até o próximo vídeo.